cobrança de escanteio, tudo pronto, mas o árbitro, que é o próprio técnico, que na verdade é o auxiliar, não deixa que ela seja cobrada. Hernandes aguarda a autorização. Tony, encostado. Tem um prejuízo aqui em relação ao microfone. Geral, nesse local, está com dois. É, eu vim com o Vai aí, a bola aqui.